Guarani. Guarani. É, Guarani. Itabuterã, que se fala, já é uma tribo, mas é um pouquinho diferente de que Guarani, Guarani próprio, que é mais conhecido. Né? Que nem eu mesmo, eu sou da tribo Guarani Mbuyá. Né? Aí tem outro indígena que é Guarani, mas não é mais Guarani Mbuyá, né? É Guarani Itabuterã. Né? E tem já outro tipo também de tribo indígena que é Guarani Itabuterã. Né? Isso. Agora eu já não sou do Itabuterã e nem do Guarani, acabei de falar agora. Nem do Guarani, daquele outro do Guarani. Eu sou do Nhandeva, Guarani. Nhandeva? É, Nhandeva. Nhandeva. Eu não sou daquele lá não. Nhandeva, Mbuyá. É, tem Nhandeva. E Kaiowá. É, tem Nhandeva e o Itabuterã. Tem o Itabuterã, o Mbuyá e o Nhandeva. É. Agora eu sou da tribo do Mbuyá, né? É do Guarani Mbuyá. É. Então. O João Fernandes. É, Kaiowá? Kaiowá. Kaiowá. Isso. Kaiowá. E puro. Acaba de vender agora e nós vai chegar lá para as 4 horas. São quantos quilômetros? 20. Mato Grosso encerra em sua própria terra. 20 quilômetros daqui lá. Nós temos que lutar, né? Para pagar, senão nós. Né? E lá tem bastante mandiocal. Bastante, nós temos que. Não vamos, se nós achamos um comprador também para vender. Bastante lá.